fornalha ardente por nada. Sou condenado a falar de outrem. Falo de mim e de mais ninguém, usando a primeira pessoa do singular e os verbos todos em pesadelos no ar. Eu queria, seria, teria, faria, andaria. Todos os verbos no condicional, se pudesse para boa estadia social. Sou observado com desdém, como um ser inexistente, no qual ninguém mais se recorda. Mas o silêncio hipócrita sou melindrado, melindrado pelos que fazem tal silêncio, como um cicrano, tipo que não sou humano. Eu queria, seria, teria, faria, como humano. Pronto para resolver os problemas humanos. Eu lamento, mas sou disposto. Disposto para suportar tudo que não gosto. Disposto para sofrer humilhações. Disposto para acordar quando os outros dormem. Sou eu que não posso ser olhado. Sou eu sempre subjugado em tudo, até o que é do meu direito. Sou eu que vejo pessoas a sorripiar, mas sou eu que não posso falar. Sou eu que me calo sempre, mesmo com palavras de bom exemplo. Sou eu, inútil, sou eu, na fornalha ardente por nada.